estamos encerrando o programa Jeep Nature de 2025 aqui em Santa Maria, junto com o grupo Felice. Por que foi escolhido Santa Maria? Além de ser um lugar maravilhoso, o grupo Felice trabalha muito bem com seus clientes, tanto que tivemos assim vagas esgotadas e os clientes vieram de várias cidades da região para participar do evento conosco. Esse programa Jeep Nature é incrível, é uma ideia fantástica da Jeep e nada melhor do que colocar o seu Jeep na trilha. Além de integrar os clientes fazem novas amizades, conhecem melhor a capacidade off-road dos seus veículos. Foi muito top. Santa Maria encerrou com chave de ouro o Jeep Nature 2025.